ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. É hora de ouvir o hino da Bulgária. O árbitro apita e começa a partida. É falta nele. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Lá vem a batida. A bola não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Ele estava esperto no lance, hein? Evans vai mandar a bola direto para o ataque. É falta, não tem o que discutir. Mais uma bola tranquila, tranquila para o goleiro recolher. Tá muito longe, cara. Era quase que lá da arquibancada bater a falta. Não era o caso para chutar direto. Fez a inversão do jogo. Partiu pra frente pela ponta esquerda. Está lá na área. O lance está parado, marcado impedimento. Eles ficam muito atrás, falta criatividade para conseguir avançar. E eles ligaram o contra-ataque. Colocou a bola na frente. Passou muito bem pelo alto. A metida de bola pela direita. Vem o passe. Procurou alguém ali na frente. Lançamento por entre a defesa. Vem a batida! Defesa fantástica! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. E ele tenta afastar o perigo. A metida de bola. É tiro de meta, meus amigos. A Bulgária parece não ter... O árbitro apita, fim do primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time. Que
deu a menor chance para a direção. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Já começou o segundo tempo. Irlanda do Norte jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Foi esse pequeno detalhe. Mas tá jogando direitinho. Evans. Bola enfiada pelo meio da defesa. Abriu o jogo lá na direita. E ele chega bem para acabar com o ataque. Bola enfiada entre a marcação. Chutou! Tentou o passe. Evans. Opa, que beleza! Quase 90 minutos de bola rolando e nada de gol. Recebeu em boa posição. O assistente levantou a bandeira, hein? Mandou lá pro ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Lançamento por entre a defesa. A batida! Perdeu! E dominou legal a bola, mas acabou se precipitando na conclusão e perdeu uma grande chance. Ele mandou a bola pra frente. A posição é boa. Chutou! Pra fora! Tem horas na vida que a gente precisa arriscar, né? Mas talvez não fosse essa hora. Jogou a bola lá pra frente. Quem gosta de futebol ofensivo, ou mesmo gosta de futebol, certamente não gostou muito desse jogo, não. Meu. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Mandou um balão lá pra frente. Invadiu a área para tentar o chute. Acabou o tempo regulamentar e nada de gol, hein? Fim do jogo. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0 a 0 como esse que nós vimos aqui hoje. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate tá bom demais para os dois times. Chegamos, meus amigos, ao final do jogo e com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito durante o jogo de hoje. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.